Na verdade, é até pela forma que o Vitor atua, né? Pelo posicionamento que o Vitor atua no setor de meio campo, é o nosso meio de ligação e chega com muita facilidade na frente, né? No primeiro tempo, ele não se encaixou bem dentro da função que foi pré-determinada, né? A gente fez uma mudança, ele teve uma melhora, porém não era da forma que a gente esperava. A gente acabou conversando com o atleta, né, no vestiário, discutimos bastante essa questão de posicionamento com ele, e na volta eu penso que houve um encaixe melhor, né? É natural que durante o jogo, até mesmo porque o Vitor é um jogador muito jovem, né? Porém, com uma qualidade técnica, o Botafogo depende do Vitor em relação às nossas jogadas ofensivas, né? E sim, a gente tem um bom jogador com bom poder de fogo, com bom poder de armação, né? E a gente espera que esse atleta possa evoluir cada vez mais, seja na parte da finalização, seja na marcação também, pois hoje o futebol ele necessita muito desses requisitos para que o atleta possa ser de alto nível. Você tem dois jogadores pendurados para essa partida contra o Votoporanguense. A gente sabe a importância do Home Fogo na rodada seguinte. Você poderia perder dois jogadores aí por cartão. Sua ideia já
a princípio é poupá-los ou não, vai com força máxima, e aí tomando o cartão tem o desfalque para o Come-Fogo. Olha, eu penso que é sempre interessante a gente ir com força máxima, né? Eu não costumo me apegar muito na situação de cartão, até porque eu sempre briguei para que eu possa ter um elenco forte. E partindo desse princípio, diante de uma necessidade de substituir o atleta, a gente possa manter aí o mesmo ritmo de trabalho, né? Exceto por alguma situação de lesão, né, alguma situação de incapacidade física. Mas geralmente a gente tem uma tendência aí a colocar força total para poder jogar. O que, que falta para essa equipe manter uma regularidade durante todo o jogo? Olha, realmente eu concordo. Eu penso que o futebol, você tem que estar sempre a 100%, né? É o que a gente pede. Porém, a gente sabe que do outro lado também a gente vai se deparar com equipes muito bem postadas, né? Em determinado momento, a equipe do Batatais acabou complicando um pouquinho o trabalho para a gente. A gente se perdeu um pouquinho em termos de marcação. No intervalo, a gente discutiu bastante, acertamos um pouco essa marcação na volta, mesmo tendo o início um pouquinho mais estudado. E a partir do momento que a gente encaixa, da forma que a gente pediu, esse sistema de marcação ficou um pouquinho mais fácil para a gente poder ter essa transição ofensiva. Eles, por estarem perdendo o jogo de 1-0, se atiraram um pouco à frente, fizeram uma substituição na qual eles tiraram um volante de contenção e colocaram um jogador de meio um pouco mais adiantado. Foi um dos motivos a ter facilitado um pouco a nossa saída com mais facilidade, com mais homens em relação ao ataque. E a questão da finalização, né? As oportunidades aparecem, a gente tem que concluir. E nesse jogo a gente acabou concluindo com felicidade.